Fala galera, Mr. Geek falando, sejam muito bem-vindos ao Coisas Geeks Projeções. Galera, eu não tenho nem o que falar, né? Eu só tenho a agradecer. Hoje vamos fazer um review do Samsung The Premiere LSP7T, que é um projetor a laser 4K de 2200 ansilumes. Tenho mais alguma coisa para dizer? Não, né? Então fique com a gente para saber tudinho. Bora lá? Bem galera, então vamos lá, vamos começar a falar desse projetor aqui, que simplesmente é sensacional. É um projetor da Samsung que já foi lançado alguns meses atrás, né? É o Samsung The Premiere, né? Temos duas versões aí, eu tenho o LSP7T e o LSP9T. O 7T, que é esse modelo aqui, ele vem com um laser, né? Ele utiliza somente uma projeção com um laser. Já o 9T, ele vem com triplo laser, ou seja, com três lasers aí, que aumenta muito mais a qualidade, potência, enfim. É sensacional, mas também é um pouquinho mais caro que esse aqui. Mas quem sabe ainda a gente traz ele para o canal para estar fazendo um review, para trazer todas as especificações desse projetor. Esse projetor aqui, ele tem 2200 ansilumes, né? É um projetor smart que utiliza todo o sistema smart igual a uma TV Samsung. Ele tem todos os aplicativos aí para você estar assistindo seus streams, né? Netflix, Prime, Disney, HBO, Paramount, Globo, enfim, tem todos os que você precisa e fora alguns outros periféricos que tem bastante coisa para você estar utilizando nesse projetor. Ele é um projetor aí de ultra curta distância, então, ou seja, é um projetor para você estar utilizando próximo de uma tela ou de uma parede que seja. Eu indico, é lógico, você estar utilizando uma tela de ultra curta distância, né, para você absorver e ter a maior qualidade possível com esse projetor. Os testes foram feitos numa parede aqui do estúdio, mas também ele foi realizado lá na minha residência com a minha tela da Fury de ultra curta distância, que é uma tela de rejeição de luz, que é sensacional, que vocês vão ver toda a qualidade desse projetor nesta tela e aqui também testada no estúdio. Esse sistema smart completo aí, ele pode agregar muito mais. Ele não tem somente os aplicativos, galera. Eles têm um sistema smart voltado da própria Samsung, que já tem vários canais aí online para você estar assistindo. Isso eu achei sensacional. Ele possui aí um sistema de som, galera, sensacional, de 2.2 de 30 watts RMS. Ou seja, ele já absorve assim, ele já toma conta de todo o ambiente com uma qualidade de som excepcional. E é claro, se você quiser adicionar e aumentar mais ainda a qualidade, eu recomendo você estar utilizando uma soundbar aí, 5.1, 5.2, Dolby Atmos ou um home theater aí. Isso vai ajudar muito mais na sua experiência home ali assistindo e vai ser bem bacana. Ele pode estar fazendo aí uma projeção de 100 polegadas a 30 centímetros da parede. Esse projetor, ele é um pouquinho robusto, ele é um pouco diferente de outros projetores que já tivemos aqui no canal. Então ele é um pouquinho mais alto, mais robusto, e acho que devido de até essas caixas de som, enfim, tem toda uma tecnologia envolvida aqui, mas em torno de 30 centímetros você já consegue fazer 100 polegadas. Isso é muito bacana. Ele possui aí três sistemas de assistência pessoal, né, para você estar utilizando pelo controle, que é o Bixby da própria Samsung, o Alexa e o Google Assistente. Então você pode estar configurando melhor aí para você estar utilizando da melhor forma que você queira. Lembrando que esse é um projetor a laser DLP, galera. Então você pode estar utilizando aí ele até 20 mil horas, de 20 a 30 mil horas, dependendo. Você tem noção disso? Isso você pode estar assistindo em média aí pelo menos de 6 a 8 horas por dia direto durante 10 anos, galera, é muita coisa. Então você não tem que estar trocando a lâmpada, não tem que estar trocando nada. Eu tomar os cuidados necessários, porque é um projetor de ultra curta distância. Fora tudo isso, ele possui um controle, galera. Olha só esse controle dele, que designer bonito. Olha isso. Vou estar deixando a imagem dele aqui do lado para vocês estarem vendo todos os botões, né? Ele realmente possui os botões simples, práticos. Uma coisa que a gente sempre fala, que todos os projetores deveriam vir com controle simples, prático, sem muita coisa, porque você acaba até se perdendo na hora de você estar utilizando. E poucos botões, você decora muito rápido, e esse aqui é muito prático. Ele vem com um controlinho aqui, ó, de mais e menos, bem diferenciado, que você aperta para cima e para baixo, isso é bem bacana, e um controle de alteração de canais, da mesma forma, para cima e para baixo. E aí, fora os outros botões aqui direcionados, que tem o menu, tem que retornar, tem o play, que você pode estar utilizando também.
O botão central, galera, isso aqui é para você fazer a navegação do seu projetor smart, né? Isso é muito bacana. O mais bacana que eu gostei desse projetor, nessa parte smart, é você não ter a necessidade de estar adicionando nenhum periférico a mais. Você ligou, deu play, já pode estar utilizando. Isso é sensacional. Isso eu gostei demais. Praticamente é uma TV realmente, só que num tamanho muito menor. E esse controle aqui, não tem nem o que falar, realmente é prático, bonito, o design dele é muito bacana, mas eu vou fazer uma crítica também referente a esse controle. Esses botões aqui, ó, eles são realmente bacanas, simples, mas eu acho que são muito sensíveis. Então eu acho que isso você tem que tomar um cuidado, você está utilizando ele para cima e para baixo, porque se você fizer um pouquinho mais de esforço, pode ser que você até quebre. Eu imagino, mas fora isso, o restante, o controle e o design em si em geral é muito bacana. Eu gostei bastante. E fora todas essas especificações, ele possui ainda muito mais coisas, galera. Ele possui um sistema Tap View 4, espelhamento de celular com um toque apenas, você encostando seu celular, você já pode estar fazendo espelhamento. O contraste dele é de 1000:1 nativo, né? Mas ele chega, galera, os exorbitantes 2 milhões de contraste para um dinâmicos. Ele possui, galera, o Auto Mounting Plus, que seria o Make, que seria aquele compensador de imagens para imagens mais rápidas, né, e que ficam muito melhores também. Ele possui um Bluetooth 4.2, um Wi-Fi 2.4 e 5 GHz. E falando, é lógico, diretamente já dos seus periféricos de saída, ele tem uma saída óptica digital de áudio, né, que realmente é muito boa. Possui um USB aí de 5 watts 2.0. Ele possui 3 HDMIs 2.0, um sendo eARC, né? Ele possui uma entrada LAN, né, para internet, para você estar utilizando um cabo de internet caso não queira utilizar o seu Wi-Fi. E ele também possui uma antena digital. É isso mesmo, galera, uma antena digital. Ele é uma TV completa. Além de ter a parte smart dele, que você pode estar assistindo todos os seus streams, ele tem também um conector de antena para TV digital, que você é só espetar sua anteninha, configurar os seus canais aberto lá e tá assistindo suas novelas, suas séries, seus jornais. Isso é show de bola, galera. E aí, tá curtindo as informações? Tá curtindo o vídeo? Então já se inscreve agora no canal, ativando todas as notificações. Bem, galera, vamos lá, vamos começar a conhecer um pouco melhor da parte smart do projetor. Vamos ligar ele. E aqui a gente já está tudo configurado, tá? Eu já configurei com a minha conta. Uma coisa importante para você fazer as configurações nesse projetor, você tem que ter uma conta da Samsung para fazer as configurações, tá? Se você não tiver, cria. Se já estiver, é só conectar e aí ele vai pedir algumas informações a partir do seu celular, você vai configurando e aí ele entra e habilita tudo bonitinho, tá? Aqui, como vocês podem ver, eu já adicionei todos os streams, tá? Na parte inferior, para ver se existe, se tinha todos, né? Que normalmente eu uso. Então tem todos aqui, Netflix, Prime, Disney+, HBO, Paramount+. E aqui, ó, ele na parte de apps, ele indica alguns outros. Apple TV, Google Play e Gallery, né? Caso você queira entrar aqui também. Eu tenho essa parte aqui do Home, né? Que eu tenho o meu usuário, que já está conectado, né? Coisas de geek. Tem notificações, caso tenha alguma, e opções de privacidade aqui também. Ele já vem esse aplicativo aqui, o Samsung TV Plus, que tem vários canais, galera. Isso eu achei fantástico. Você clicando aqui, ó, ele já vai entrar em algum canal e vai estar mostrando vários canais. Cliquei aqui, ó, para cima de novo, ele trocou para outro canal. Eu cliquei aqui para cima de novo, ele entrou para outro canal. E assim vai. Então, tem canais aqui bem interessante. E fora isso, né, o Samsung Plus, aqui fora os aplicativos, ele tem internet aqui, que eu clicando, ele abre lá em cima lá uma barrinha de internet, onde você pode estar navegando aqui. E aqui, ó, eu acessei YouTube, né, e procurei lá, coloquei lá coisas de geek, já apareceu o canal aqui, e aí é só você navegar caso você queira ir por aqui. Na pesquisa, você pode vir aqui e pesquisar por algum aplicativo que você queira, tá? É só você estar digitando aqui, ele vai estar te trazendo também. E aqui eu tenho as entradas, né? Então eu tenho a parte da TV, aí ele busca alguns aparelhos que estejam conectados na rede, né? Então você pode conectar, que nesse caso aqui tá aparecendo o meu notebook. Aí tem acesso remoto, né? Que você pode também estar utilizando. Guia de conexões, né? Ele vai te mostrar todas as conexões que tem, mas aí ele já vai lá para o menu direto. E por último aqui as configurações do controle. Configurações, você vai ter acessos rápidos a algumas partes de configurações do projetor, ou você pode ir nas configurações gerais. Aqui é a parte principal, que é o ajuste da tela, e algo importante a ser falado aqui, vamos lá.
Aqui ele está mostrando os tipos de correções, né, que você pode estar utilizando somente movimentando o projetor. Então, lateralmente, para cima, para baixo, para frente ou para trás. Tem as opções de foco, ajuste geral, ou a gente vai direto nas configurações gerais também. No foco, eu achei bem tranquilo, então vocês podem ver, você vai para a direita ou para a esquerda, que os quadrados, né, nas pontas esteja tudo ok, tudo nitidamente, e aí dá para assistir tranquilamente. E aqui temos o ajuste de tela, galera, que eu tenho aqui, o ajuste de tela em 4 pontos. E isso aqui é uma coisa que eu acho que eles poderiam melhorar um pouco mais. Porque acontece, ó, vocês viram que está configurado ali, ok? Então, se eu vier para baixo aqui, ó, clicar, eu só tenho a opção de ir para baixo e ir para cima. Eu não tenho como configurar para direita e para esquerda, né? Aqui a mesma coisa, ó, nos 4 pontos. Tá vendo? Para mim estar mexendo nas configurações, para me ajeitar diretamente na tela, eu venho no avançado. Aí o avançado é interessante. É interessante porque, ó, quando você clica aqui, ele te habilita 15 pontos de ajuste, galera. Isso mesmo, são 15 pontos. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 10, 15. 15 pontos. Só que acontece, galera, é muito lento esse ajuste. Ó, eu vou clicar aqui só para vocês verem, ó. Ó, eu vou clicando, ele vai muito devagar. Nos outros projetores que a gente testou, tem 4 pontos e 8 pontos. Então, esse aqui tem uma vantagem que você ajusta em 15 pontos, né? Então, é quase o dobro do mais completo aí, que tem 8 pontos. Só que eu acho que isso aqui poderia ser um ajuste um pouquinho mais rápido, né? Você dependendo, que nem para me ajustar nessa tela aqui, eu demorei uns minutinhos para ficar tudo certinho, perfeitinho na tela. Mas é uma opção. Eu achei bem interessante pelo fato de ter esses 15 pontos de ajuste. Mas poderia ser um pouquinho melhor nessa parte aqui, ser um pouco mais rápido, que você acaba perdendo muito tempo aqui. E às vezes se perder a configuração sem querer, você clicou no restaurar ali, aí lá vai, você perder mais um pouquinho mais de tempo. Fora isso, basicamente é muito bom. Aí aqui eu tenho o modo de imagem, né, que são 3 modos. Eu tenho o dinâmico, padrão, o filme e tem o filmmaker modo, né, que é um modo aí de imagem que ele otimiza aí a imagem de uma forma diferenciada, bem interessante. Aí é uma coisa que você tem que estar testando para você ver realmente a diferença. Só te passando aqui, você realmente não vai perceber muita coisa, porque exatamente por causa da filmagem, mas nos testes realmente é bem interessante. O amplificador de som, você pode fazer as configurações da parte de som, você pode deixar ela no padrão, você pode dar um som adaptável, ele se adapta conforme que está sendo projetado, ou você deixa amplificado que o som fica um pouco mais alto. Aqui é os alto-falantes do projetor, né? Você pode listar e escolher qual alto-falante você quer que ele saia. Aqui tem o modo jogo, aqui no cantinho, mas está desativado ele. Você pode deixar ativado, mas somente quando você estiver jogando, tá? Aqui tem a parte de idioma, né? Que as configurações dele é global, tá, galera? Vocês podem ver que tá tudo em português, né? Então eu configurei já em português, tranquilamente, dá para você manusear tranquilamente. Aqui tem a parte de legenda, né? Você pode deixar ativado. Sleep timer, que é a parte de rede. Eu tenho aqui a opção de cuidados com o dispositivo, né? Você pode também estar clicando, né? Aqui ele está desativado, mas ele pode estar ativado dependendo da função que você escolha. E aqui eu venho para todas as configurações. Aqui, galera, vamos lá. Eu tenho a parte de imagem, né? Que eu coloquei, já mostrei para vocês padrão. Ou eu posso vir aqui, ó, nas configurações especializadas. E aqui eu posso brincar, mexer no contraste, nitidez, cor, matiz. Aí eu posso escolher se eu quero somente nessa entrada principal ou em todas as entradas HDMI. Tem as configurações de nitidez, eu tenho a parte de contraste que eu posso otimizar também, eu tenho tonalidade de cor que você pode ajustar, estabilidade do branco, gama, que isso aqui normalmente ativa dependendo se você estiver jogando ou não, detalhamento de sombra, modo apenas RGB se você quiser deixar só ativado esse cara, configurações de espaço, né, que eu posso estar configurando também várias outras funcionalidades. E toda a informação que você clica do meu lado direito, ele explica exatamente para que serve. Ó. Que nem essas configurações de espaço. Ó. Define as configurações de espaço de cor para aperfeiçoar o aspecto das cores na tela. Então eu trabalho em espaço, gama, cor, vermelho, verde, azul. Aqui eu entro no modo de som, que eu posso estar alterando o tipo de alto-falante que vai estar saindo o som e qual é o modo de som que eu vou utilizar. E aqui tem as configurações personalizadas, que também você pode mexer em várias opções aqui. Tem bastante coisa, galera. Dá para brincar legal. Aqui eu tenho as configurações gerais, né? E aí eu tenho N possibilidades, né? Tem a parte de acessibilidade aqui, que você vai entrando e, ó,
tem muito mais coisas aqui para você estar mexendo no projetor, para deixar configurado do jeito que você quiser. Tem as configurações do projetor, né, que aqui tem ajuste de tela, padrão de teste, modo de proteção dos olhos. Isso é uma coisa que eu achei bacana dele, que ele basicamente ele apaga, quando você sai ele acende de novo, entendeu? Ele não deixa bloqueado, isso eu achei bem legal. Aqui a parte de foco, enfim, tudo que a gente que faz lá pelos menuzinho rápidos, né? Aqui a gente vê de uma forma um pouco mais detalhada. Aqui tem o modo de atitude elevada, né? Que você pode estar ativado ou não também. Aqui tem os ajustes de tela, conexões de tela expansível, que ele faz o que? Ele conecta o projetor a uma tela expansível para revelar ou recolher a tela automaticamente quando o projetor estiver ligado ou desligado. Tem a parte de voz, né? Que aí você escolhe qual assistente de voz você vai estar utilizando. A parte de rede, que é o Wi-Fi. Tem o gerenciador de sistema, né? Aqui tem algumas coisas, tem a parte de hora, tem o nome do projetor, aqui a conta Samsung, ou seja, são algumas opções aqui que você pode estar fazendo. Aqui tem o modo de uso, modo casa. Daqui a pouco a gente volta aqui. Temos o gerenciador de dispositivos externos, né? Que você pode gerenciar se você ligar no HDMI ou no USB. Temos aqui configurações da Apple Air, soluções ecológicas, edição de informações, função Smart. Você pode restaurar alguma alteração que você tenha feito. E aqui são todas as configurações gerais. Tem a parte de suporte aí, você tiver algum problema com o projetor, e os termos de privacidade que você pode estar lendo aqui também depois tranquilamente. Vamos voltar agora lá naquela parte de acessibilidade, ó, geração de sistema. Eu vou ativar um modo aqui que ainda eu não ativei, mas eu vou ensinar vocês como ativar. É o modo loja, galera. Esse modo loja, ele amplifica ainda mais a qualidade de imagem do projetor. É isso mesmo. Ele vai aumentar o brilho do projetor. Então você pode vir aqui, ó, a senha padrão é 000, então vamos digitar aqui, ó, 0000, eu posso ativar o modo loja. Preste bem atenção. Cliquei no modo loja. Ó, tem certeza que deseja usar o projetor em modo loja? O modo loja destina-se apenas para uso em lojas de varejo. Para demonstração, galera. Mas se você for aquela pessoa que queira utilizar ele para ver quais funcionalidades tem no modo loja, é só ativar isso aqui. Qualquer coisa, coloca lá no modo casa, ele volta ao normal. E aqui ele está ativado e fica mostrando essa imagem. Só que tem um detalhe. Para você não deixar isso aqui rodando toda hora que você estiver assistindo, galera, aí você tem que desativar uma outra coisa. Ó, aqui como ele está no modo loja, então você vai vir nas configurações lá, vai aparecer modo loja, você vai clicar, aí vai vir aqui, ó, demo. Aí você tem que pegar o demo aqui e deixar desligado. Pronto, não vai ficar mais mostrando e você vai estar utilizando as configurações em modo loja, que ele aumenta um pouco mais o brilho do projetor. Mas isso aqui é só se caso você quiser, se não, aí a gente vem em modo de uso, aí a gente vai digitar a senha aqui novamente, 0000, e vamos mudar para o modo casa. E do modo geral, realmente, galera, as configurações aqui tem bastante informação, dá para você mexer em bastante coisa aqui. O projetor realmente é bem completo, e aqui para quem gosta de deixar o projetor do seu jeito, ele vai te dar várias possibilidades. Isso eu achei muito bacana. E galera, aqui a gente está fazendo um teste no ambiente totalmente iluminado aqui no estúdio, né? Então vocês estão vendo que eu estou fazendo uma projeção ali mais ou menos de umas 110 polegadas, 110, 120 polegadas, numa parede cinza médio. É uma parede pintada, não é uma parede nem preparada, tá, galera? Eu fiz uma pintura basicamente ali nela. Ainda vou fazer algumas outras pinturas, mas essa qualidade que você teria numa parede mediana aí, que não é nem um cinza claro, nem um cinza escuro, é um cinza mediano. E vocês podem ver que já dá para assistir tranquilamente, exatamente pelos seus 2.200 ansilumens do projetor da Samsung. Realmente é um espetáculo. Eu vou começar a apagar as luzes aqui para vocês verem no ambiente um pouco mais controlado e no ambiente totalmente escuro como que fica realmente a imagem. Aqui eu já no ambiente um pouco mais controlado, eu tenho uma luz ali batendo do meu lado esquerdo, mas eu não tenho uma luz frontal direta. Mas aí vocês podem ver que as imagens elas já vão ficando muito melhor. Pelo projetor ele ter 2.200 ans, se você utilizar aí uma parede um pouco mais escura, mais ou menos nesse tom que eu utilizei, um cinza médio, você já vai ter uma qualidade bacana no ambiente controlado. E no ambiente claro, como vocês já viram, também vai ter uma qualidade bem legal. Agora, no ambiente escuro, totalmente, realmente ele vai ressaltar muito, é lógico, a qualidade de imagem e também o contraste, galera. Eu vou voltar esse vídeo no começo para vocês verem logo na hora que aparece o leão como as imagens ficam no ambiente totalmente escuro. E aqui, galera, vocês podem ver a qualidade desse projetor no ambiente 100% escuro. Fica realmente um espetáculo. Eu particularmente, acho que toda essa interação de ansilumens, né, por ser um projetor a laser,
ele ter esse nível de contraste variado, que ele vai otimizando conforme as imagens vão mostrando, realmente fica um espetáculo. Dependendo do ambiente que você for utilizar, se você utilizar num ambiente controlado com uma tela um pouquinho mais escura, você vai ter um retorno de qualidade melhor. Se você usar já numa parede branca, também vai ficar bom, mas pode ser que devido a muita luminosidade, fique um pouco mais opaca as imagens, mesmo com seus 2200 ANSI. Mas se você utilizar pelo menos uma parede, que como vocês podem ver, já com equilíbrio aí de contraste, de um cinza mediano, realmente a qualidade geral do projetor vai ser bem legal. Agora vamos testar diretamente numa tela, né? Na tela da Fury, para vocês terem uma noção da qualidade de imagem desse projetor. Estamos testando o projetor da Samsung, né, o The Premier, projetor aí de 2200 ANSI lumens, né, um projetor 4K, a laser, de um único laser, né? E ali estamos testando ele na tela da Fury, que é uma tela para projetores de ultra curta distância. E aí vocês podem ver que no ambiente totalmente iluminado, galera, realmente não tem nem o que falar, né? É praticamente uma TV, vamos dizer assim. E aqui a gente está com duas luzes fortes na frente ali. Tem uma qualidade, assim, excepcional. A tela da Fury, ela se comporta muito bem com esse projetor. Realmente, eu curti demais. Acho que a gente não vai comparar diretamente com uma TV, né? Para TV, realmente, são dois mundos diferentes, né? São experiências diferentes, né? Mas aqui, galera, a qualidade de imagem tá sinceramente excepcional. Infelizmente, na gravação eu não consigo passar 100% do que eu estou enxergando aqui, mas a qualidade eu posso afirmar que realmente está muito boa. Isso num ambiente totalmente iluminado, a gente não está nem falando de um ambiente controlado ou totalmente escuro. Mas a proposta desses projetores UST, trabalhando com uma tela específica para eles, é realmente trazer o cinema para sua casa, até mesmo num ambiente iluminado. E isso é fantástico. Vamos para um ambiente agora mais controlado, só para vocês terem uma noção da diferença do ambiente claro para um controlado. Aqui já seria um ambiente mais controlado, né? O que seria um ambiente controlado? Aquele que não tem uma luz direta na tela, onde está sendo projetado. E aí vocês podem ver, né, com seus próprios olhos, que a qualidade de imagem, né, aumenta surpreendentemente. Realmente fica muito melhor ainda no ambiente controlado. Isso é o quê? Eu não preciso estar no ambiente todo escuro, então eu posso estar na minha sala aqui, conversando com meus amigos, assistindo alguma coisinha, tá tendo a necessidade do ambiente estar totalmente escuro. Eu tenho uma luz traseira aqui na parte de trás, mas eu não preciso ter uma luz frontal diretamente. Eu vou acender uma luz ali em cima do projetor só para vocês verem. Olha, ali eu tô com uma luz diretamente na parte superior acesa. E olha só a qualidade, galera. Você ainda consegue enxergar ainda muito bem. Para vocês terem uma noção da qualidade da tela utilizando com esse projetor. Mesmo a tela da Fury, né, que já temos um review aqui no canal, ela tem em torno de 90% de rejeição, para esse projetor que tem 2200 ANSI, a qualidade ficou excepcional, galera. Eu vou apagar ali aquela luz e agora vamos para um ambiente totalmente escuro. E aqui é um ambiente totalmente escuro e realmente vocês podem ver que a qualidade tá aí, galera. É mais fácil mostrar do que falar. Eu, infelizmente, não consigo passar para vocês em palavras a qualidade que está aqui na projeção. Eu estou gravando em 4K, 60 fps aqui para vocês terem uma noção, para tentar trazer o máximo de qualidade possível desse projetor com a tela da Fury. E ficou um espetáculo. Eu que já vim de teste de outros dois projetores, né, que foi o R1, que são projetores UST, mas que tem uma luminosidade bem abaixo de 1600 ANSI, né, 1600 e 1200. Esse aqui com 2200 ANSI, realmente muito bacana. Eu gostei bastante das cores, do contraste, enfim, eu particularmente gostei de tudo, galera. Em questão de qualidade, realmente me surpreendeu bastante e a tela ficou perfeita junto com o projetor. Realmente eu acho que foi uma escolha muito bacana. Eu realmente gostaria de estar testando o outro projetor, né, o LSP9T, que ele utiliza um triple laser, né, mas quem sabe a Samsung não entra em contato com a gente e faz a gente fazer esses testes, que realmente seriam testes assim excepcionais, né, galera? E até colocar um do lado do outro para ver se existe realmente uma diferença tão grande assim na qualidade de imagem de um para o outro. Eu acho que assim, que para quem procura um projetor com qualidade, com todas as especificações que ele tem,
com todo o sistema smart, com todas as configurações, realmente eu acho que é um excelente projetor aí para você que quer um projetor de qualidade, 4K, UST, laser, tem uma durabilidade gigantesca. Toda essa qualidade de imagem a gente consegue também utilizando uma tela específica para ele. E eu acho que é isso que é fundamental também. E como eu sempre digo nos meus vídeos, todo projetor ele tem a sua tela. E aqui a tela da FURI foi perfeita para o projetor Samsung LSP7T 4K de 2200 ânsiolumens. E aí, galera, vocês viram que pelas imagens desse projetor realmente é sensacional, né? Não tem nem o que falar. É um projetor aí completo que eu acho que vai agregar bastante, não somente no canal, mas para a gente estar trazendo os novos comparativos com outros projetores de ultra curta distância. Isso vai ser fantástico. E espero que você aí, Samsung, se estiver assistindo, mande outro projetor para a gente, outro modelo, o LSP9T, para a gente estar fazendo um review aqui também, ou até mesmo o Freestyle que lançaram agora, que eu acho que vai ser bem legal. A gente trazer mais informações para os nossos inscritos, né? Para eles conhecerem mais dos projetores da Samsung, que infelizmente aqui no Brasil não tem tantos reviews completos que nem esse aqui que a gente fez hoje. Então, espero que vocês tenham gostado e aguardamos aí, quem sabe, um retorno aí da Samsung, vai saber, né? E no mais, galera, espero que vocês tenham gostado desse review. Como vocês sabem, eu adquiri esse projetor aqui, eu comprei para mim estar utilizando na minha residência, né? Então, vou estar utilizando aí ele como meu projetor principal e, é lógico, trazendo muito mais conteúdos e logo mais tem reviews e comparações aí que vocês vão curtir bastante. E caso você queira adquirir um projetor igual a esse aqui, galera, vocês podem estar entrando em contato com o nosso Instagram, manda uma mensagem lá que eu vou estar explicando como é que eu adquiri esse projetor. E caso você tenha interesse, você pode estar comprando um igualzinho e tendo essa qualidade excepcional na sua casa também. E não deixe, galera, de se inscrever no canal, ativar todas as notificações, porque o YouTube ele não tá mandando as notificações para todos. Se você já é inscrito, dá uma olhadinha, vê se tá ativado lá todas as notificações para você sempre receber o melhor conteúdo sobre projetores e telas e comparativos do YouTube. E deixa o like, galera, que isso fortalece bastante o canal. E compartilha esse vídeo, galera, com o máximo de pessoas que você puder. E siga nossas redes sociais. Eu tô esperando você lá pra gente bater um papo lá no Instagram. Valeu, galera, brigadão e fui.